Olá, eu sou a Amanda Serra, editora do Yahoo Vida Estilo, e hoje a gente vai bater um papo no Yahoo Entrevista com a Mari Bride. Mari Bride, seja muito bem-vinda! Oi! E como que tem sido essa fase de quarentena para vocês, né? Porque a gente tá no quinto mês. E é isso, vocês passaram 3 meses ali na fazenda, isolados, e voltar agora. Você teve todas as fases da quarentena, Rafa, Mari, de chorar, de ficar feliz, de ter surtos, de... enfim. Eu tive bastante, eu acho que o começo foi bem difícil. Primeiro porque eu trabalho com internet e eu fui para um lugar que, amor, era assim, não tinha sinal de nada, amor. É é no meio do nada a fazenda. E antes, quando a gente ia, e era uma coisa mais pontual, final de semana, não me incomodava tanto o fato de eu não ter acesso muito ao que estava rolando. E quando a gente chegou logo no começo, que a gente resolveu... Porque a gente não tinha... A gente, quando foi pra fazenda, a gente não foi, tipo, vamos ficar na fazenda. A gente foi pra passar 3 dias e não voltou mais. Aí eu acabei descendo com o Rafa sozinha pra pegar coisa pras crianças, mas a gente não desceu mais. E eu acho que eu fiquei meio desesperada, assim, no começo. Primeiro porque daí eu não tava tendo tanto acesso às informações que estavam rolando do que tava realmente acontecendo. Eu não conseguia me desconectar, sabe? Eu achava que eu tava sendo punida por não estar... Não tava conseguindo me conectar com o mundo! O que que tá acontecendo? Eu não conseguia relaxar porque eu não tava entendendo, acho que realmente, o quanto... Porque a gente foi no final de março pra fazenda, a gente foi logo no começo. Então eu também não tava entendendo exatamente o que tava rolando ainda direito. E aí depois, quando eu consegui relaxar com isso e adquirir um sinal relativamente ok de internet na fazenda, começaram as malditas aulas online. E daí isso foi... Cara, isso foi muito difícil. E daí a Aurora começou a ter aula online. E o conteúdo da aula online era vídeos online, então eu mal conseguia abrir a aula online e eu não conseguia nem um pouco carregar os vídeos, que era um vídeo de 15, de 20 minutos, eu não conseguia assistir um minuto de vídeo com a criança. E daí eu fui tentando fazer coisas sozinha com ela, e daí eu entrei acho que na pior fase pra mim da quarentena foi quando eu descobri que eu não era boa professora e que eu não ia conseguir fazer minha filha aprender nada, porque eu não tinha o dom. E daí eu fiquei arrasada, eu fiquei mega frustrada, eu fiquei muito mal. Eu falei, eu sou uma péssima mãe, não conseguia fazer a criança focar, não tinha ferramenta nenhuma para fazer ela focar nesse tipo de atividade. E fiquei super arrasada, eu fiquei mega, mega, mega frustrada. Eu fiz até uma postagem e eu lembro que uma das primeiras pessoas que me mandou mensagem foi a Fernanda Rodrigues falando, amiga, por que você tá frustrada? Você não é professora. Tá tudo bem. Você não fez pedagogia, moça, não tem que saber alfabetizar uma criança. E muitas pessoas falando exatamente sobre isso, sobre a dificuldade de como tava, e daí eu relaxei um pouco, assim. Mas isso foi muito... Eu fiquei bem panicada, porque a Aurora ela vai fazer 6, ela vai fazer 6 agora, no comecinho de outubro, no dia 1º de outubro. E eu entrei numa neura de que ela tinha uma janela para ser alfabetizada e que o cérebro dela ia receber melhor essa informação, porque eu li um estudo que falava dessa janela. E daí, cara, eu fiquei enlouquecida. É importante você falar sobre isso, dessa cobrança, né, dessa frustração. Porque é isso, automaticamente a gente pensa, Mari, mas você não é professora. Tá tudo bem, mas como você vai explicar até você voltar pra si, né, e entender aquilo? Tá tudo bem, peraí. Tipo, eu falei, não vai fazer mais, não vou tentar mais, desisto. Se a criança ficar, em algum momento ela vai ler. E eu acho que na quarentena eu caí muito em pegadinhas de coisas que, tipo, eu já sei, sabe? E que eu falo muito pros outros, mas que eu tava tão batendo cabeça com tudo que tava acontecendo que eu mesma não tava funcionando direito. Parece que dava ruim, assim, eu ficava... Não funcionava, sabe? Aí quando eu parar, eu pensava, ah, não, é verdade, tá tudo bem, não precisa fazer isso. Ai, meu Deus, não sei o quê. Não, tá tudo bem, vai passar, tá tudo bem, vai passar.